in it all. When I throw, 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 throw it up, start twerking like Kylie. Chama a polícia. Ali já tá vindo um carro da polícia, olha só. Polícia, por favor, me acompanhe. Vem a polícia, vem a polícia. Me acompanhe, polícia, me acompanha. Rampa nesse negócio aqui, rampa nesse negócio aqui. Turn down for what? No, no. Turn down for what? Meu Deus! Eu coloquei o carro da polícia. Não, não, não. Ah não! Meu Deus do céu! Daquela aquecida a gente já começa dando um mortal aqui. Rapaz, nós é mínima. Preciso vir aqui, olha só. Já cai daqui, já cai na segunda pontezinha aqui, garoto. Aqui é milimetricamente calculado. Minha área de aquecimento, sacou? Eu já vira aqui, acerta a moto aqui, boa. Vamos, motinho! Vamos, já ficou de noite, mas isso não impede a gente de fazer isso. Só dá uma dificuldadinha, mas nada que nos impeça. A gente posiciona a moto aqui certinha pra mirar nesse entre esses dois negócios aqui. Mirou, olha só, olha só, olha só. Turn down for what? Olha onde a gente colocou a nossa moto! Pega uma distância aqui. E vem por aqui, ó. Dá uma empinada aqui. Vem por aqui. Passa por baixo dessa placa aqui. Empina a motinho. O mortal no ar pra você. O mortalzinho no ar. Cai onde? Meu Deus! Ainda não valeu se eu gostei? Então eu pego essa antena aqui, ó. E pulo pra outra, rapaz. Meu garoto! Meu Deus! Dá uma pequena aceleradinha, ó, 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 ó. Não, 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 não. Ah, o que eu falei? Aí, na moral, dá pra subir naquele telhado ali também, ó. Só presta atenção. Puxa na moto aqui certinho, certinho, certinho. Subiu. Ah, o que eu falei? Beleza, passou, passou. Quero cair naquele telhado lá, ó. Ó, a frente, ó, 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 ó. Que eu falei? Meu Deus. Alguém poderia, ó, cair em cima do trem? Ó, ó. Fiquei! Se liga o grind do garoto, moleque! Agora a gente faz uma graça aqui, né? Pra subir no telhado. Passa perto do poste aqui. Joga pra gente pra direita. E pega essa rampa aqui pra gente subir ali, ó. Pra gente subir aonde, meu garoto? Aonde, meu garoto? Meu garoto! Meu garoto! A gente pode ir ali também, ó. Nesse lugar aqui, ó, também. Que é mais fácil com a moto, né? Porque eu sou um monstro. Tá na hora, né, a gente voltar a dar uma brincada com a nossa criancinha, que afinal ela é o poder aqui do canal, tá ligado? Aqui, ó. Vou falar pra vocês que hoje eu tô poucas, tá ligado? Porque aqui é mínimo. A gente já começa subindo aqui, olha só, já vem pra cá. Ainda dá uma zoada pela cidade aí, fazendo coisas aleatórias, tipo isso aqui que a gente tá fazendo agora, que eu não entendi nada, mas a gente vai cair em pé aqui. E ali na frente tem mais um estacionamento. Vocês já viram fazer um negócio parecido? Será que eu consigo fazer isso de novo num lugar um pouco diferente? Calma, calma, no estacionamento. Oh, shit, moleque do céu, a gente tá vindo já pelo outro lado aqui, pela janelinha aqui, ó, tá ligado? Dando um mortal, moleque, segura esse padre, mano do céu, não tô acreditando nessas coisas que eu faço, cara, eu não consigo acreditar, olha, moleque, onde eu paro? Pior de tudo é que eu não tô planejando fazer nada, tá ligado? Eu tô simplesmente fazendo e as coisas estão acontecendo. Na verdade, eu só queria subir numa daquelas sacadas ali. Será que dá pra subir na sacada? E você pode nos oferecer de manobra, motinho. Olha isso aqui, passa pra cá, espalha pra cá. Ali em cima, consegue parar aqui em cima? Aqui em cima, vai, garoto! Jesus também surfa em carros. É só ele vir correndo, dando um pulo. Garoto! Faz roda, roda, ida, roda, ida. Boa, garoto, continua, continua. Ligou o modo.